E aí, pessoal? Aqui é a Paloma. Hoje estou trazendo os desafios do COF 2002 UM especialmente para vocês. Confira o vídeo até o final, deixe seu like e se inscreva. Então, bora pro vídeo! E é isso aí! Fight!
Korea. I don't see that. Fight!
男前。
楽しんでる。 Top! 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 Top!
Fight! Ha! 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 Ha!
Hell!
Obrigada por vocês terem acompanhado o vídeo até aqui. Espero que vocês tenham gostado. E quem não se inscreveu, se inscreva no canal para receber as novidades. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos e amigas. Então, é isso aí! Até mais!